Senhoras e senhores, boa noite, nossas boas-vindas a todos vocês, nossos cumprimentos também a vocês que nos acompanham via web, TV Câmara, Facebook, ao vivo. Reunião ordinária do dia 1º de agosto de 2017, reunião marcante também, já que a partir de agora, oficialmente, este plenário passa a chamar Urias Simões dos Santos. Solicito ao senhor secretário que faça chamar os senhores vereadores. Vereador Richard Costa. Presente. Vereador José Maria Simões. Presente. Vereador Clébio de Oliveira. Presente. Vereador Beto Calimã. Presente. Vereador Robson Matos. Vereadora Terezinha Mesadre. Presente. Vereador Renato Lorenzini. Presente. Vereador Alexandre Assad. Presente. Vereador Serginho de Jesus. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Presente. Vereador Tasso Brunoro. Presente. Havendo número legal e sob a bênção do nosso Senhor Jesus Cristo, declaro aberta a presente sessão. Submeto em discussão e aprovação a ata da sessão ordinária do dia anterior, a ata do dia 25/7/2017. Não havendo manifestação, declaro a ata aprovada. Solicito a senhora secretária que faça leitura do material constante do expediente. Indicação número 516/2017. Sugere ao DENIT instalação de redutor de velocidade eletrônico no trevo de Itaperuna Baixa. Indica ao superintendente regional do DENIT do Estado do Espírito Santo, solicitando instalação de redutor de velocidade eletrônico fixo com display indicador de velocidade no trevo de Itaperuna Baixa na BR-101. Plenário Urias Simões dos Santos, 24 de julho de 2017, assinado por todos os vereadores. Indicação número 516/2017, de autoria de todos os vereadores, para conhecimento do plenário. Indicação número 517/2017, ao secretário municipal de infraestrutura, senhor Flávio Santana, solicitando que seja feita manutenção e limpeza na estrada de acesso à comunidade de Três Barras, Patrolamento, Ensaibramento, Capina e Roçada. Plenário Urias Simões dos Santos, 26 de julho de 2017, Sérgio Luiz da Silva Jesus, vereador. Indicação número 521/2017. Indica ao chefe do Poder Executivo deste município, senhor Fabrício Petri, com cópia ao secretário municipal de infraestrutura, senhor Flávio Santana, solicitando que seja feita a construção de uma base para o novo reservatório de água com capacidade de 20 mil litros no Morro do Verigiano, na comunidade de Goembê. Plenário Urias Simões dos Santos, 28 de julho de 2017, Sérgio Luiz da Silva Jesus, vereador. Indicação número 522/2017, requer ao ilustre prefeito municipal, Fabrício Petri, que intervenha junto ao diretor-geral do DETRAN para que o DETRAN da cidade de Anchieta possa voltar a emitir documento e realizar vistoria. Plenário Urias Simões dos Santos, 28 de julho de 2017, Sérgio Luiz da Silva Jesus, vereador. Indicações número 522, 521 e 517 2017, de autoria do vereador Serginho, para o conhecimento do plenário. É. Indicação número 419, do vereador Tássio Ernesto
Franco Brunoro, para conhecimento plenário. Indico o secretário de Agricultura, senhor Giovanni Mereghetti, com cópia para o secretário de Infraestrutura, senhor Flávio de Oliveira Santana, para que realizem uma força-tarefa visando atender às necessidades dos moradores da comunidade Dois Irmãos de Alto Pongal, conforme protocolo em anexo. Essa é a indicação do vereador Tarso Ernesto Franco Brunoro ao plenário Urias Simões dos Santos. Você fez errado aí, hein? Indicação número 519/2017, de autoria do vereador Tarso Brunoro, para conhecimento do plenário. Indicação número 520/2017, de autoria do vereador Richard Otônio Costa, ao senhor Fabrício Petri, prefeito municipal. Que seja providenciado a avaliação de bens móveis e imóveis pertencentes à Prefeitura Municipal de Anchieta, a fim de serem destinados à realização de certame licitatório na modalidade leilão público de bens, com o objetivo de venda dos bens, devendo o valor arrecadado pelo referido leilão ser direcionado ao pagamento dos direitos devidos aos servidores públicos deste município, conforme indicação já encaminhada em 27 de janeiro do corrente ano. Plenário Urias Simões dos Santos, 27 de julho de 2017. Richard Otônio Costa, vereador. Indicação número 520/2017, de autoria do vereador Richard Costa, para conhecimento do plenário. Indicação número 523/2017, indicação ao secretário municipal de infraestrutura, Flávio Santana, para providenciar a troca do arame que está na cerca do caminho que dá acesso à igreja de Jabaquara por uma tela de proteção. Plenário Urias Simões dos Santos, 31 de julho de 2017, Kleber Oliveira da Silva, vereador. Indicação número 523/2017, de autoria do vereador Kleber Pombo, para conhecimento do plenário. Indicação número 524/2017. Indica que seja encaminhado expediente ao excelentíssimo doutor Robson Sartório Cavalini, promotor público da comarca de Anchieta, onde encaminha para providências, verificação e diagnóstico sobre a estrutura de metal da fachada da Casa do Cidadão, por notório desgaste e corrosão. Fotos em anexo. Plenário Urias Simões dos Santos, 31 de julho de 2017, Beto Calimã, vereador. Indicação número 524/2017, de autoria do vereador Beto Calimã, para conhecimento do plenário. Indicação número 525/2017. Ao ilustríssimo secretário de Infraestrutura, senhor Flávio Santana, que faça reparos urgentes no asfalto que liga as comunidades de Belo Horizonte e Santa Luzia de Monteiro. Outro assim que faça as faixas de sinalização de trânsito em cima da ponte de Santa Luzia de Monteiro, o que irá garantir um trânsito mais seguro para condutores e pedestres. Plenário Urias Simões Santos, 31 de julho de 2017, José Maria Simões Brandão, vereador. Indicação número 527/2017, também de autoria do vereador José Maria Simões Brandão, ao secretário de Infraestrutura, que providencie a tapagem de um buraco na rua da comunidade de Limeira, próximo à Igreja Católica. Conste em ata que a indicação 528/2017 foi retirada da pauta a pedido do vereador. Então, indicações 525 e 527/2017, de autoria do vereador Zé Maria, para conhecimento do plenário. Indicação número 526/2017, de autoria dos vereadores José Maria Simões Brandão e Tássio Ernesto Franco Brunoro. Indicam na forma regimental ao ilustríssimo secretário de Infraestrutura, senhor Flávio Santana, que faça a troca de lâmpadas nos postes das ruas Tubarão, Aracruz e Manguinhos, na Vila Residencial Samarco, em caráter de urgência. Plenário Urias Simões dos Santos, 31 de julho de 2017, de autoria dos dois vereadores, José Maria Simões Brandão e do vereador Tasso Brunoro. Indicação número 526/2017, de autoria dos vereadores Tasso Brunoro e José Maria, para conhecimento do plenário. Indicação número 529/2017. Solicita ao secretário de Infraestrutura, Flávio Santana de Oliveira, que providencie a instalação de uma faixa de pedestres elevada e sinalização de travessia na rua Governador Dias Lopes,
na altura do número 564, no bairro Nova Esperança, estrada que liga Anchieta a Jabaquara. Plenário, Urias Simões dos Santos, 31 de julho de 2017, Renato Lorencini, vereador. Indicação número 529, 2017, de autoria do vereador Renato Lorencini, para conhecimento do plenário. Indicação número 530/2017, de autoria da vereadora Terezinha Visoni Mesadre. Indica ao secretário de Infraestrutura, Flávio Santana, solicitando o patrulhamento das estradas da comunidade Dois Irmãos de Olivânia, neste município. Indicação número 531/2017, também de autoria da vereadora Terezinha Visoni Mesadre, ao secretário de Infraestrutura, senhor Flávio Santana, solicitando a reforma, manutenção da quadra de esportes do bairro Planalto, neste município. Indicação número 532/2017, também de autoria da vereadora Terezinha, ao secretário de Infraestrutura, senhor Flávio Santana, solicitando a construção de caixas secas para escoamento e drenagem de água em dias de chuvas, em Guanabara, neste município, próximo à APA das Tartarugas. Indicação número 533/2017, de autoria da vereadora Terezinha Visoni Mesadre, ao senhor Flávio Santana, solicitando que seja feita a troca dos postes de madeira por postes de cimento e a colocação de lâmpadas nos mesmos, na rua principal, em Baixo Pongal, neste município. Plenário, Urias Simões dos Santos, 31 de julho de 2017, Terezinha Visoni Mesadre, vereadora. Indicações número 530, 531, 532 e 533 de 2017, de autoria da vereadora Terezinha Mesadre, para o conhecimento do plenário. Requerimento número 95/2017, de autoria do vereador Richard Otônio Costa, à senhora Paula Lousada, secretária de Governo Municipal, o que segue abaixo. Que seja providenciado informação detalhada correspondente aos valores da dívida do município de Anchieta com servidores públicos municipais, incluindo ainda o reajuste e progressão do 3.8. Nesse sentido, o vereador Richard Otônio Costa, no uso de suas atribuições legais, indica a secretária de Governo Municipal, senhora Paula Lousada, que providencie a realização do mesmo. Plenário, Urias Simões dos Santos, 28 de julho de 2017, Richard Otônio Costa, vereador. Requerimento número 95 de 2017, de autoria do vereador Richard de Costa, em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 96/2017, de autoria do vereador Kleber Oliveira da Silva, ao senhor Major Rildo Lopes Rubim, comandante da 10ª Companhia Independente de Anchieta, e ao senhor Leonardo Antônio Abrantes, gerente municipal de Segurança Pública e Social. O vereador que abaixo subscreve o presente vem por meio deste requerer que seja direcionado um aumento do efetivo para patrulhamento da Polícia Militar e da Guarda Municipal para a comunidade Jabaquara, tendo em vista a enorme quantidade de assaltos ocorridos nos últimos dias. Assim, pelas razões expostas acima, o vereador Kleber Oliveira da Silva, no uso de suas atribuições legais, requer aos comandos acima mencionados que haja o aumento devido do patrulhamento visando a segurança e bem-estar da população. Plenário, Urias Simões dos Santos, 31 de março de 2017, Kleber Oliveira da Silva, vereador. Requerimento número 96 de 2017, de autoria do vereador Kleber Pombo, em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 97/2017, de autoria do vereador Beto Calimã, ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Fabrício Petri, com cópia ao ilustríssimo senhor Sandro Azevedo Alpoim, secretário municipal de Administração e Recursos Humanos, e ao Dirceu Porto de Matos, secretário municipal da Fazenda. Nos termos da Lei Orgânica Municipal, em especial ao artigo 22, parágrafo 2º, onde reitera o requerimento número 77/2017, conforme cópia em anexo. Reitera pedido de cópia de todos os procedimentos referente ao processo de construção da Escola do Cantagalo. Termo de referência, processo licitatório, contrato firmado, empenhos, notas fiscais, liquidações e pagamentos, outros documentos relativos à aquisição e construção da referida escola.
Plenário Iria Simões dos Santos, 31 de julho de 2017, Beto Calimã, vereador. Requerimento número 97 de 2017, de autoria do vereador Beto Calimã, em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 98/2017. Solicitação de informação ao excelentíssimo prefeito municipal, senhor Fabrício Petri. O vereador Robson Matos dos Santos, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, na forma regimental, que remeta ao excelentíssimo prefeito municipal, senhor Fabrício Petri, solicitação de informações quanto à estimativa do impacto orçamentário financeiro dos projetos de lei do Executivo número 18 e 20 e projetos de lei complementar do Executivo número 4 e 5, todos deste ano, na forma da Lei de Responsabilidade Fiscal, artigo 16, inciso 1º, combinado com o artigo 17, parágrafo 1º. Plenário Urias Simões dos Santos, 31 de julho de 2017, Robson Matos dos Santos, vereador. Requerimento número 98 de 2017, de autoria do vereador professor Robinho, em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 99/2017, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli Lousado dos Santos. Requer que seja encaminhada a CESAM, Companhia Espírito Santense de Saneamento, com atenção especial à senhora Sandra Cili, diretora operacional, o seguinte pedido de informação. O Plano de Saneamento Básico de Anchieta, instituído pela Lei Municipal nº 1.126, de 21 de dezembro de 2015, determina que sejam investidos mais de R$ 6 milhões nessa cidade, entre os anos de 2016 a 2017. Extrai-se do texto legal que o plano contempla, no item 15, os investimentos a serem realizados em Anchieta, sendo estes o resultado de um diagnóstico técnico dos sistemas de água e esgotamento sanitário do município, que identificou as principais deficiências do serviço e norteou os valores necessários para implementar as propostas de ampliação, melhoria e recuperação do mesmo. Nesse contexto, no subitem 15.1, ficou consignado os programas, projetos e ações de investimento em área urbana, tendo como público-alvo a sede e os distritos atendidos pela concessionária. Fora determinada a execução de ação de reforço no sistema de abastecimento de água de Anchieta, investimento este que deve ser no valor de R$ 3.300.000. Fora determinada ainda a ação de conclusão das bacias 9, 10 e 16, redes e elevatórias, com investimento mínimo de R$ 3 milhões. Ambas as ações possuem prazo de execução entre os anos 2016 a 2017. Assim sendo, requer a essa concessionária que seja informado a essa Casa de Leis o valor total que já for investido no município, conforme especificado acima e determinado pela Lei Municipal nº 1.126/2015. Desde já, requeiro que as informações sejam prestadas de forma pormenorizada, que permitem identificar os locais em que os investimentos foram realizados e respectivos valores, bem como que seja descrito com precisão quanto falta investir até o final do ano, quando o prazo se expira e quais os planos de execução da concessionária. Referidas informações são necessárias para fins de fiscalização quanto ao cumprimento do que for acordado através do plano e consignado por essa casa, possuindo, portanto, força de lei. Plenário Urias Simões dos Santos, 31 de julho de 2017, Giovanni Meneghelli Lousada dos Santos, vereador. Requerimento número 99 de 2017, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli, em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 103/2017, de autoria do vereador Tássio Ernesto Franco Brunoro. Requer que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulações, louvor e aplausos ao EJC, Encontro de Jovens com Cristo, aos jovens que participaram, em especial aos coordenadores Ebinho Souza, Igor Cosme e Rafaela Mulinari, pela realização do segundo EJC do Santuário Nacional de São José de Anchieta. O encontro nasceu nos dias 28, 29 e 30 de julho e reuniu mais de 100 jovens,
contando a colaboração das paróquias de São Pedro, de Guarapari, e paróquia Nossa Senhora da Conceição, de Alfredo Chaves. Este vereador sente-se honrado em conferir essa homenagem a tão distintos profissionais que exercem com muita dedicação suas funções com relevante papel social. Plenário Ulisses Guimarães, 31 de julho de 2017, Tássio Ernesto Franco Brunoro, vereador. Moção número 104/2017. De autoria do vereador Tássio Ernesto Franco Brunoro. Requer que seja consignada em ato de seus trabalhos votos de profundo pesar pelo falecimento do senhor Valdir Raimundo da Silva. Irá deixar muitas saudades para seus familiares e a todos aqueles que tiveram a felicidade de conhecê-lo e com ele conviver enquanto esteve em vida. Que o senhor console o coração de seus familiares, que com certeza sentirão essa perda irreparável, e que possam convertê-los em boas lembranças. Em nossa memória ficará sempre a lembrança, o respeito e a saudade. Que seja dada ciência deste à família lutada, com votos de sentidas condolências, e que possa ser reservado um minuto de silêncio em sufrágio de sua alma. Plenário Urias Simões dos Santos, 31 de julho de 2017, Tássio Ernesto Franco Brunoro, vereador. Moção número 102/2017. Moção de votos de pesar pelo falecimento do senhor Darcy Belmont Garcia, morador da localidade Novo Horizonte. Solicito que encaminhe a presente moção de votos de pesar pelo falecimento do senhor Darcy Belmont Garcia, ocorrido no dia 31 de julho do corrente ano. As pessoas são insubstituíveis em sua existência. E quando são especiais, além da falta que fazem aquelas que as amam, deixa o mundo mais pobre. Sem o nosso amigo Darcy, o mundo perde um pouco do seu brilho, alegria e cor. Não temos palavras para expressar os nossos sentimentos. Pedimos a Deus que conforte o coração dos familiares e amigos que neste momento de dor, que a luz e o amor divino pairem sobre a alma de quem sofre essa imensurável perda. E os console e lhes dê essa serenidade para atravessar essa tempestade. A Deus pedimos também que dê ao senhor Darcy o merecido repouso eterno em seu reino. Muito respeitosamente, prestamos as nossas condolências e deixamos os nossos mais sinceros pêsames. Desejo que a paz, o consolo e a força da fé reine no meio de todos, primando o amor de Deus sobre todas as coisas, para que o senhor Darcy descanse em paz. Plenário, Uria Simões dos Santos, 31 de julho de 2017, Terezinha Visoni Mesadre, vereadora. Moção número 103, de autoria do vereador Tássio Brunoro, e moções de voto de pesar número 104, de 2017, de autoria do vereador Tássio Brunoro, e 102, de 2017, de autoria da vereadora Terezinha Mesadre, em votação. Senhores vereadores favoráveis, por favor, se coloquem de pé. Aprovado. Aguardemos um minuto de silêncio.
Projeto de Lei nº 14, de 12 de julho de 2017, do Poder Executivo, altera a redação do parágrafo 2º do artigo 8º da Lei Municipal nº 789, de 2012, baixada às comissões. Projeto de Lei nº 14, de 2017, de autoria do Poder Executivo, baixada às comissões. Projeto de Lei nº 16/2017, que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial para inclusão de natureza despesas de exercícios anteriores, referente a serviços de obras. Anchieta, 18 de julho de 2017, Fabrício Petri, Prefeito Municipal. Projeto de Lei nº 16 de 2017, de autoria do Poder Executivo, baixada às comissões. Projeto de Lei nº 18, de 28 de julho de 2017, do Poder Executivo. Dispõe sobre abertura de crédito adicional especial para a inclusão do elemento de despesa outros auxílios financeiros da pessoa física no orçamento de 2017. Anchieta, 28 de julho de 2017, Prefeito Municipal Fabrício Petri. Projeto de Lei nº 18 de 2017, de autoria do Poder Executivo, baixada às comissões. Projeto de Lei nº 19/2017. Autoriza a concessão de auxílio financeiro à pessoa física com o objetivo de atender a habilitação dos estudantes em curso técnico, profissional e superior. Anchieta, 28 de julho de 2017, Prefeito Municipal Fabrício Petri. Projeto de Lei nº 19 de 2017, de autoria do Poder Executivo, baixado às comissões. Projeto de Lei nº 20, de 28 de julho de 2017, altera o parágrafo único do artigo 22 da Lei Municipal 169, de 2004, de autoria do Prefeito Municipal Fabrício Petri. Projeto de Lei... Projeto de Lei nº 20, de 2017, de autoria do Poder Executivo, baixada às comissões. Projeto de Lei nº 56/2017. Institui o Programa de Sustentabilidade Ambiental na Rede Municipal de Ensino Fundamental do município de Anchieta, de autoria do Poder Executivo. Não, perdão, não é de autoria do... É de autoria da vereadora Terezinha Visoni Mesadre. Projeto de Lei nº 56, de 2017, de autoria da vereadora Terezinha Mesadre, baixada às comissões. Projeto de Lei nº 57, de 2017, de 24 de julho de 2017. Dispõe sobre denominação de via pública. Projeto de Lei de autoria do vereador Sérgio Luiz da Silva de Jesus. Projeto de Lei nº 57, de 2017, de autoria do vereador Serginho, baixada às comissões. Projeto de Lei nº 58/2017, que dispõe sobre a obrigatoriedade de publicação no site oficial e portal da transparência da Prefeitura as informações e destinação de recursos oriundos das multas aplicadas no âmbito do município de Anchieta e da outras providências. O projeto é de autoria do vereador Alexandre Assad. Projeto de Lei nº 58, de 2017, de autoria do vereador Alexandre Assad, baixado às comissões. Projeto de Lei nº 59, de 25 de julho de 2017. Declara de utilidade pública a Associação dos Moradores de São Mateus. Projeto de Lei de autoria do vereador Tarso Ernesto Franco Brunoro. Projeto de Lei nº 59, de 2017, de autoria do vereador Tarso Brunoro, baixado às comissões. Projeto de Lei nº 60/2017. Inclui no calendário oficial de eventos do município o Marcha para Cristo, no município de Anchieta e da outras providências. E o projeto é de autoria do vereador Richard Otônio Costa. Projeto de Lei nº 60 de 2017, de autoria do vereador Richard Costa, baixado às comissões. Projeto de Lei Complementar nº 4, de 12 de julho de 2017. Altera o artigo 130 da Lei Complementar Municipal nº 27, de 2012. Projeto de autoria do Poder Executivo, Prefeito Municipal Fabrício Petri. Projeto de Lei Complementar nº 4, de 2017, de autoria do Poder Executivo, baixada às comissões. Projeto de Lei Complementar nº 5/2017, que altera o artigo 134 da Lei Complementar nº 27/2012. E o projeto também é de autoria do Poder Executivo. Projeto de Lei Complementar nº 5, de 2017, de autoria do Poder Executivo, baixada às comissões.
Proposta de emenda à Lei Orgânica Municipal, número 2, de 2017. Revoga o parágrafo 2º do artigo 103 da Lei Orgânica Municipal. Autoria, Fabrício Petri, Prefeito Municipal. Proposta de emenda à Lei Orgânica Municipal, número 2, de 2017, de autoria do Poder Executivo, baixada às comissões. Projeto de Lei número 47/2017. Institui a denominação do prédio público da Câmara Municipal de Anchieta e da outras providências. O projeto é de autoria do vereador Alexandre Assad. Projeto de Lei número 47/2017, de autoria do vereador Alexandre Assad, baixado às comissões. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Anchieta, os membros da Comissão de Finanças e Orçamento, no uso de suas atribuições legais, vêm à presença de Vossa Excelência, muito respeitosamente, requerer a tramitação em regime de urgência e consequente dispensa de interstício do seguinte projeto, projeto de lei número 18/2017, que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial para inclusão do elemento de despesa outros auxílios financeiros para a pessoa física, no orçamento de 2017. O projeto é de autoria do Poder Executivo. Assim que sejam dispensadas as demais formalidades regimentais e que o mesmo seja apreciado e votado nesta sessão. Plenário Urias Simões dos Santos, 1º de agosto de 2017, assinado pelo presidente da comissão, vereador Richard Costa, pelo relator da comissão, o vereador Sérgio Luiz da Silva Jesus, e pelo membro, o vereador Kleber Oliveira da Silva. Dispensa de interstício da Comissão de Finanças e Orçamento ao projeto de lei número 18 de 2017, em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado o projeto de lei número 18, incluído na ordem do dia. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Anchieta, os membros da Comissão de Finanças e Orçamento, no uso de suas atribuições legais, vem à presença de Vossa Excelência, muito respeitosamente, requerer a tramitação em regime de urgência e consequente dispensa de interstício do seguinte projeto, do projeto de lei número 19/2017, que autoriza a concessão de auxílio financeiro à pessoa física com o objetivo de atender a habilitação dos estudantes em curso técnico profissional e superior, e o projeto é de autoria do Poder Executivo. Assim que sejam dispensadas as demais formalidades regimentais e que o mesmo seja apreciado e votado nesta sessão. Plenário Urias Simões dos Santos, 1 de agosto de 2017, assinado pelo presidente da comissão, o vereador Richard Costa, pelo relator, o vereador Sérgio Luiz da Silva Jesus, e pelo membro da comissão, Kleber Oliveira da Silva. Dispensa de interstício da Comissão de Finanças e Orçamento ao projeto número 19/2017. Em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. E o projeto de lei número 19 de 2017, incluído na ordem do dia. Comunicação interna da contabilidade ao excelentíssimo senhor presidente Tasso Ernesto Franco Brunoro. Encaminhando o relatório de gestão da contabilidade e tesouraria do segundo trimestre de 2017. Anchieta, 31 de julho de 2017, ofício número 019/2017, do MEPS, Movimento de Educação Promocional do Espírito Santo, para a Câmara Municipal de Anchieta, ao excelentíssimo senhor presidente da Casa, Tasso Ernesto Franco Brunoro. Assunto, encaminhamento, prestação de contas, convênio número 016/2016, MEPS, Prefeitura Municipal de Anchieta, barra creches. Estamos encaminhando a prestação de contas dessa entidade, conforme o convênio número 016/2016, referente à 10ª parcela, convênio repassado em 17/7/2017, no valor de R$ 90 mil, para manutenção das creches, referente período de julho/2017. Aproveitamos a oportunidade para agradecer a pontualidade e parceria prestada a essa entidade durante os 12 meses do convênio, onde foi de muito sucesso, e reiteramos a continuidade deste convênio para os próximos meses. Solicitamos repasse da 2ª parcela. Atenciosamente, Hidalgiso José Monex, superintendente-geral do MEPS, e Matheus Ramos, contador do MEPS. A
Consta também em ata que, a pedido do senhor Fernando Lírio, foi retirado da pauta o uso da tribuna livre no dia de hoje. Finalizado o expediente, passamos, então, à hora destinada aos senhores oradores, que, de acordo com o artigo 166, parágrafo 1º do regimento interno desta casa, passam a fazer uso dos seus 10 minutos para o pronunciamento. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Renato Lorenzini. O vereador não se encontra no plenário. Passamos, então, ao vereador Alexandre Assad. Excelentíssimo senhor presidente dessa Casa de Leis, Tácio Ernesto Franco Brunoro, excelentíssimo senhor vice-presidente, Sérgio Luiz, excelentíssimo senhor primeiro secretário, Giovanni Meneghelli, nobres colegas, todo o público aqui presente e aquele que nos ouvia web e rádio, uma boa noite. Essa casa hoje vivencia um momento, digamos, histórico. Um momento em que hoje será votada, e tenho quase que certeza aprovada, uma lei aqui, que garante ao estudante universitário o direito ao transporte, pelo menos até o fim do ano. E digo histórico por quê? Porque essa pauta foi construída junto a vocês, pela sociedade. Os estudantes, quando se sentiram prejudicados em seu direito, se movimentaram, se mobilizaram, e de forma educada, de forma produtiva, de forma propositiva, de forma de quem quer realmente buscar e achar uma solução, conseguiu mobilizar esses vereadores, que através de propostas diferentes, alguns aqui propuseram um repasse para os cofres do Executivo, para que se pudesse fazer uma complementação de recursos e se mantivesse o transporte ao fim do ano. E um outro grupo de vereadores propôs uma solução que, caso aceita e sancionada, porque a lei ainda não a foi, resolve definitivamente a questão do transporte universitário, vinculando 20% dos recursos de royalties arrecadados pelo município para esta causa. Então é assim, é dessa forma que a sociedade tem que participar da vida pública e da vida política do município. É vindo a essa casa, é se manifestando, é se mobilizando, é mobilizando as lideranças, mobilizando o seu vereador. Dessa forma, a construção, ela dá resultado. Quando ela é feita a várias mãos, quando damos ouvido para que a sociedade se expresse, para que a sociedade coloque as suas necessidades, a coisa acontece. E acontece de forma produtiva. Porque, como já disse aqui, não adianta sentarmos a uma mesa de negociação quando não queremos negociar. Temos que todos, quando sentamos numa mesa de negociação, estarmos prontos para ouvir a contrapartida do oponente e para também podermos ceder em alguma coisa. Porque quando sentamos numa mesa de negociação com discurso de radicalismo, dificilmente vamos conseguir chegar a um consenso. Eu acredito que todos nós aqui, moradores de Anchieta, o que nós desejamos hoje é que a cidade progrida, que vá para frente, que os serviços públicos sejam mantidos com a qualidade que merecemos, dentro dos tributos que pagamos, dos impostos. Eu acredito que essa, independente de questão político-partidária, seja a vontade de todos nós. Então, o caminho, sempre vou defender o caminho do diálogo, o caminho do acordo, o caminho do consenso. E, mais uma vez, gostaria de colocar aqui esse vereador como um representante da sociedade anchietense, alguém que está aqui para dar voz aos anseios de vocês. Assim me posicionei com relação ao estudante universitário, assim me posicionarei com relação à questão do funcionalismo público e qualquer demanda
que vem aqui para essa casa. Eu sou aqui a voz do povo. É o povo que me dá o retorno das ações, do posicionamento que temos que tomar aqui. É assim que ajo e continuarei agindo. Pois bem, eu gostaria aqui também de estar parabenizando os organizadores do evento Encontro de Jovens com Cristo, da Igreja Católica, um evento muito bonito que reuniu aí diversos jovens. E nada melhor do que nos dias de hoje, nesse mundo tão atribulado, num mundo em que a comunicação evoluiu de forma muito rápida e que somos bombardeados por notícias de todo quanto é tipo, a todo tempo, nada melhor do que buscar a Jesus, do que buscar a serenidade de Jesus, a luz de Jesus Cristo. Então, esses jovens estão no caminho certo e quero parabenizar quem organizou o evento, porque não pude participar, infelizmente, mas foi um sucesso. E parabéns a todos os envolvidos, porque estão no caminho certo. O caminho de Jesus é o caminho da luz, é o caminho da paz, é o caminho correto. Para terminar minhas palavras, gostaria novamente de estar fazendo uma cobrança executiva de algo que já falei aqui umas 4 vezes, por incrível que pareça, um problema simples, mas que não se resolve. Só com relação a algumas indicações, alguns pedidos que fiz para quebra-molas. Avenida Francisco Lacerda de Aguiar, vou falar primeiro que sou morador, há um tempo atrás já tivemos um acidente lá que o senhor não veio a óbito por sorte. Mas toda hora estamos vivenciando ali moradores e comerciantes, carros em alta velocidade, e aviso, uma tragédia vai acontecer. Depois que acontecer, não adianta botar o quebra-mola. Então, prefeito, secretário de obras, mais uma vez eu venho aqui pedir para que tome providências com relação àquela faixa elevada. E também os das da rua da Dona Maria Simas, lá no bairro Benevente, na entrada de Alto Joeba. Porque na hora que acontecer uma tragédia, na hora que a vida for perdida por um atropelamento, aí não adianta mais. E, sinceramente, mais uma vez eu digo, apesar de toda a dificuldade financeira, não acredito que o município não tenha dinheiro para fazer um quebra-mola. Pois bem, muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Uma boa noite. Obrigado, vereador Alexandre. Pela ordem, concedo agora a palavra ao vereador Renato Lorenzini. Quero saudar a mesa diretora, saudar os colegas vereadores, quero saudar nossos universitários, estudantes que estão aqui hoje mais uma vez nessa casa, saudar a população em geral, ex-vereador Valbi Salarini, acho que eu vi também Carlinhos Simões. Quero cumprimentar Marquinhos Tei, está lá no fundo hoje, agradecer pela presença, está de férias, e sempre aqui nos acompanha. Bom, antes eu quero justificar que tinha aqui a tribuna livre, mas então fui usar o banheiro e não parece que não compareceu. E aí por isso que teve a troca aqui, então, de mim para o Alexandre. Bom, quero começar dizer para vocês, estudantes universitários de cursos técnicos, que hoje, nesta casa, será votado o projeto de lei de número 19 de 2017, que foi encaminhado pelo prefeito Fabrício Petri, onde ele possibilita a você, estudante, um auxílio para que vocês possam terminar o ano letivo aí com o transporte, não é isso? Na ajuda do transporte para vocês até as suas faculdades, universidades e as suas escolas. Então, mais uma vez, eu queria agradecer aqui à Câmara, agradecer ao presidente, que nos atendeu e vai repassar para o Executivo R$500 mil para que o município possa juntar esse recurso da Câmara e do município e garantir 100% gratuitamente o transporte para vocês que estudam. Ontem nós tivemos uma reunião com a comissão, que está aqui na frente. Eu queria agradecer também para a gente passar um pouco da lei que o Executivo mandou para cá. E ficamos praticamente
um projeto original, somente uma emenda que a Comissão de Infraestrutura, o nosso relator Robinho, eu como presidente, Giovanni como membro, a gente vai acertar um parágrafo único para garantir que, assim que for finalizado, que os estudantes sejam avisados 5 meses antes de que esse recurso ou transporte venha a faltar. Então, que vocês tenham tempo para planejamento. Foi esse o entendimento ontem, junto com a comissão dos vereadores, e a gente, então, fez essa emenda também, que vai ser colocada aqui. Então, como aqui muito bem disse o vereador Alexandre, nós, estudantes, Câmara e o Executivo, depois de várias conversas e diálogos, chegamos nessa situação do transporte aí universitário. Então, acredito eu que, a partir da aprovação dessa lei, o município vai encaminhar aí, junto com essa comissão, junto com os estudantes, para que a gente possa ter, então, garantido esse transporte. Quero também dizer para vocês que, na semana passada, nós tivemos fazendo o nosso terceiro gabinete itinerante, que se chama Perto de Você, na comunidade de Itapeúna. A reunião foi lá às 18h30, mas nós visitamos toda a região de São Mateus, Baixo Pongal, Arerá e Itapeúna. E para mim é sempre uma alegria poder voltar às comunidades, conversar com as pessoas, visitar as escolas, os PSFs, os equipamentos públicos que dispõem ali na comunidade. E a gente percebeu, e quero mais uma vez aqui, já fiz meus elogios lá no Facebook, mas a escola de São Mateus, uma escola bem cuidada, a gente percebe a interação dos alunos, família e escola naquela escola. A gente percebe isso, todo o cuidado, o carinho, o zelo que a gente viu lá naquela escola. Então, quero parabenizar toda a comunidade de São Mateus, quero também parabenizar a presidente da Associação de Baixo Pongal, que caminhou um pouco com a gente lá, mostrou um pouco da dificuldade. A gente já encaminhou hoje alguns ofícios às secretarias, mas é esse o nosso compromisso, é esse o nosso objetivo, de estar perto da comunidade e ouvir a comunidade, as suas sugestões e participar do nosso mandato, que a gente tem como premissa fazer um mandato participativo onde a população possa interagir e possa participar aqui, tanto aqui no gabinete, quanto no gabinete itinerante, na nossa vida de vereança. Então, quero agradecer mais uma vez essas comunidades que nos receberam, nos acolheram, e nós saímos de lá muito felizes com as sugestões e os pedidos que aquelas comunidades fizeram a nós. Quero também dizer das duas indicações, uma que eu fiz na semana passada, mas esqueci aqui de falar, que é a indicação para que a Secretaria de Infraestrutura possa melhorar as estradas do Vale do Corindiba. E eu já tive a informação que as máquinas já estão lá no Vale do Corindiba, e eu quero dizer para a Olivânia, dois irmãos, São Vicente, Barro Branco, Fundão, Duas Barras, que os equipamentos vão fazer o trabalho que precisam lá naquela região. Então, a chuva, graças a Deus, nós temos em abundância e tem atrapalhado um pouquinho esse serviço, mas tenho certeza que os agricultores, a nossa população do Vale também compreende, nós precisamos de chuva. E a outra indicação é a indicação de hoje de uma faixa elevada ali próximo ao ponto de ônibus da Pestalozzi ali. Tem muitas crianças que atravessam ali para pegar os ônibus e não tem uma faixa de pedestre, então a gente também fez essa solicitação a pedido da comunidade de Nova Esperança. Também participamos ontem da Conferência Municipal da Saúde, um tema importante em que o município de Anchieta estava ontem discutindo o rumo da saúde para os próximos anos, discutindo o SUS, que é essa herança que nós temos de atendimento. E ontem a palestrante disse isso assim,
a assistência social, nós temos um público definido, é o público vulnerável, é quem precisa dentro dos programas, mas a saúde, todos nós precisamos. Então, não tem classe A, classe B, pobre ou rico, todos nós precisamos e não sabemos a hora. Então, é um assunto importante. Tive junto com a vereadora Tereza, vereador Serginho, vereador Robinho, vereador Giovanni, lá nessa conferência, e pudemos participar dessa conferência que foi feita pela saúde do município de Anchieta. E também à noite participamos do seminário que está discutindo a influência dos jesuítas no patrimônio histórico do nosso estado. Esse seminário começou ontem, vai até sexta, inclusive com algumas visitas técnicas, e foi um momento em que a gente também pôde perceber como os jesuítas influenciaram aqui na nossa fundação, no início da colonização aqui no nosso município e no estado do Espírito Santo. Então, um evento bacana, nós temos programação até, um evento do IFAM e o Santuário, que vai até sexta-feira, então, se vocês quiserem participar, entram lá no Facebook do Santuário, tem toda a programação lá colocada. Por último, presidente, eu quero informar a Vossa Excelência e aos vereadores e à população de Anchieta que na sexta-feira, em conversa com o nosso amigo Fabrício, o prefeito, eu deixei a liderança de governo a partir da sexta-feira passada. Mas eu queria dizer que, assim, nesses meses, a gente agradece a confiança que Fabrício nos deu a oportunidade de aqui representar não só o governo, mas também defender e trazer aqui as ideias do Executivo. E, enquanto líder de governo, eu busquei construir essa ponte que ajudaria na relação da Câmara com o Executivo e nessa travessia, nesse momento tão difícil que o município está vivendo. E pautei isso nas premissas e nos nossos valores que eu tenho muito claro no meu planejamento, com diálogo e com muita transparência. Mas eu disse isso para ele e acho que aqui também eu tenho dito algumas vezes aqui na casa, a gente muitas vezes não concorda com tudo e também não precisa concordar com tudo. Não é isso? Então, esses foram os meus motivos, além de algumas situações que a gente tentou aqui ajudar o governo, mas muitas vezes mal interpretado pela situação. Então, assim, estou deixando a liderança de governo, mas aqui não estou abandonando o compromisso com a comunidade de Anchieta e nem com a gestão do Fabrício Petri. É uma decisão que eu acho que facilita para a casa e para o prefeito. A gente precisa entender que no momento em que a gente percebe que a gente não contribui, a gente precisa abrir espaço para outras pessoas. E assim a nossa dinâmica, é assim que as coisas acontecem. Então, quero mais uma vez agradecer a todos os vereadores. Expirou o tempo, solicito que o senhor conclua as suas palavras. Já estou terminando. Quero muito agradecer ao Fabrício pela oportunidade desses 7 meses, onde a gente pôde aqui trabalhar a casa com o Executivo e dizer que continuo à disposição do governo e desse município para a gente fazer essa Anchieta ainda mais próspera. Eu acredito, eu tenho fé que nós vamos vencer e vamos seguir em frente. Então, muito obrigado e obrigado a vocês que estão aqui. Obrigado, vereador Renato Florencini. Pela ordem, concedemos agora a palavra ao vereador José Maria.
Gostaria de cumprimentar o nobre colega presidente dessa casa de lei e, cumprimentando ele, cumprimento todos os meus colegas. Gostaria também de cumprimentar algumas pessoas que estão aqui fazendo presente nessa sessão. Antônio Ramalete, da comunidade de Guanhebê, líder daquela comunidade. A Edson Brandão, empresário nessa cidade, que acreditou no empreendimento pequeno, mas de grande valia para o município, de grande importância para o município, uma distribuidora aqui perto do poço, ele e seu sobrinho e seu filho. E é desse tipo de pessoas que a gente precisa, de pessoas com vontade de crescer e desenvolver no município. Também gostaria também de agradecer também aqui a presença de Rosa, do sindicato. Cumprimento a ela também, cumprimento o pastor João. Gostaria de cumprimentar aqui também o ex-vereador Valber Salarini, que muitos projetos, muitas coisas importantes também contribuiu para esse município. E, se Deus quiser, vai contribuir ainda muito mais. Um grande professor, que a gente sabe disso, para onde a gente passa, a gente sabe da qualidade do seu ensino. Gostaria também de cumprimentar o jornalista Luciana, que está aqui presente, ao Fabiano Peixoto e ao Tiago Barros. Nosso muito obrigado pela presença de vocês aqui hoje, registrando a democracia acontecendo no município de Anchieta. Porque, para parabenizar esse momento importante que nós estamos aqui vivendo, entre o pessoal da universidade, os universitários, poder executivo e poder legislativo, é comemorar a democracia. Porque veio para essa casa dois projetos importantes em defesa do universitário. Um foi o repasse dessa casa de lei, no valor de R$500 mil, e o outro era o projeto de lei para usar os royalties com 20% para a educação e 30% para a saúde. E que eu acredito e tenho fé que, no final do ano, na virada de ano, terminando esse passo que nós demos, haja também um diálogo para que a gente possa estar usando o projeto de lei dos royalties, porque a gente acredita e vem acompanhando as reportagens assim, numa crescente muito boa, as questões do royalties no município. E a gente acredita que no próximo ano a gente consiga também adequar as leis para que o universitário seja beneficiado também com a lei dos 20% dos royalties para o município. Dizer também que estamos juntos. Esse processo democrático, ontem tivemos reunido, como o Renato falou, o Alexandre falou, a gente fez, eu acho, com umas 3 ou 4 reuniões, só aqui nessa casa. Mas também eles estiveram reunidos também com a equipe técnica da prefeitura, com o prefeito, e, em conversa, conseguiram adequar a lei para que os R$500 mil dessa casa passassem ao município, e, em contrapartida, o Fabrício, o nosso prefeito, pudesse fazer o restante. Também vem aí várias coisas para ser discutido. Vem aí a lei do servidor público, que também a democracia impere para que a paz no município possa existir e, assim, ninguém sair prejudicado. Então, faço das palavras de Alexandre as minhas palavras, de Renato. Estou aqui como vereador para ouvir e o que for preciso para poder estar ajudando na construção do município, na construção da democracia, pode contar com esse vereador. Gostaria também de parabenizar aqui a Secretaria de Agricultura, que com muita dificuldade vão conseguir, se Deus quiser, um plantio, acho que de 600 quilos de feijão, com duas máquinas. Poderia chegar aos 800, 900, talvez até 1.000 quilos,
mas as vagens, por estar alagadas, os tratores, como é que é? É diferente o tempo, né? Há 4 anos atrás, aí, passamos 4 anos apertado aí, sem água para plantar. E hoje, não podemos entrar com os tratores, com as máquinas nas vagens, para plantar o feijão, o milho e outros plantios, porque o terreno está encharcado. Mas, mesmo assim, com muito sacrifício, com muita luta dos técnicos da prefeitura, com toda a equipe da Secretaria de Agricultura, vão conseguir atingir uma margem aí de 600 quilos de feijão. E isso deve dar em torno aí de, no final da colheita, em torno de 30 a 40 mil quilos de feijão para o município. Isso é bom demais para a agricultura, e a gente torce que a prefeitura continue investindo no homem do campo, na agricultura familiar, porque depois do plantio de feijão vem o plantio de milho aí, finalzinho de setembro começa a plantar o milho, né, para se colher em dezembro, e a gente também acredita que conseguimos aí fazer um bom plantio para poder aquecer a economia do campo também. Gostaria hoje de fechar a minha fala falando de algumas indicações, de muitas indicações, inclusive indicações dos meus próprios colegas, que às vezes pedem, como eu falei na sessão passada, existe muita dificuldade, mas existe coisas que às vezes, se juntar um pouquinho de esforço do Executivo, da Secretaria de Infraestrutura, que tem atendido alguns pedidos, que dá para atender mais coisas. Questão das lâmpadas aqui da Vila da Samarca é sério. O pessoal estão aí cramando por segurança e já com lâmpada fica meio difícil, imagino no escuro. Né? Fica muito mais difícil as pessoas caminharem naquela orla ali. Então, eu peço assim, encarecidamente, que a Secretaria de Infraestrutura olhe com carinho a questão ali das lâmpadas ali daquelas ruas da Vila da Samarco. Gostaria hoje de fechar a minha fala, hoje de manhã cedo, como diz, a vida política às vezes ela é meio atribulada. Existem aqueles que falam sem pensar, e existem aqueles que pensam para falar, e às vezes de forma estranha, na questão de acusar o político sem olhar para si, sem olhar para si, como se o político fosse o culpado de tudo. Mas o político não é culpado de tudo, não. Não é culpado de tudo, eu tenho certeza disso. Nós, como pessoas democráticas, temos a contribuição e o dever de fazer isso que vocês estão fazendo aqui hoje, de vir e participar, vir e acompanhar o que passa aqui. Não só hoje, mas quarta-feira. De quarta-feira, para mim, um dos dias mais importantes da semana nessa casa, é o dia que vota os projetos de lei, de que estuda-se os projetos de lei. E às quarta-feiras, nas reuniões das comissões, é onde é feito as análises, é onde há as discussões. E quando o povo está presente, a participação do povo, ela fica mais importante porque o povo passa a conhecer o que veio para essa casa. Porque aqui, às vezes, fala em números, e, às vezes, os números, as pessoas não se preocupam depois de estar procurando nas redes sociais o que significa aquilo. Mas, quando você vem participar, você passa a entender o que é uma gestão pública, você passa a entender o que é bom para o município e o que não é. Então, gostaria de deixar, e hoje, de manhã cedo, como eu falei, recebi uma mensagem por telefone, e essa mensagem eu gostaria de contribuir com vocês, principalmente vocês universitários, que lutam demais o servidor público, e queria deixar, dividir com vocês essa mensagem. Vitória não é para quem quer, mas é para quem luta, persevera e jamais desiste. A vitória vem para aquele que, mesmo cansado, segue lutando. Mesmo com circunstância difícil,
segue acreditando que o mesmo tudo, sendo o contrário, segue crendo que Deus está no controle. A vitória é o desejo de muitos, mas o troféu é para poucos. Pois muitos se entregam ao cansaço, outros desistem pelo caminho, mas somente os que têm fé continuam, não por serem mais fortes, mas por ter um Deus forte a seu favor. Muito obrigado e boa noite a todos. Obrigado, vereador Zé Maria. Só por isso, eu só gostaria também de agradecer a presença também de Luciana Máximo, jornalista que está aqui presente com a gente. Obrigado, Zé. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador professor Robinho. Registrando e agradecendo também a presença aqui da jornalista Luciana Máximo, imprensa local, né, Gutenberg, que também vi por aqui. Sejam sempre bem-vindos. Não vi outro. Se tiver, sintam-se também cumprimentados. Excelentíssimo senhor presidente, cumprimentando o presidente, eu estendo a todos os meus pares, cumprimentar também, de forma especial e calorosa, o Jorge, que fica ali bem escondido, que ontem foi aniversário dele, e ele que presta esse serviço para a gente de solenização, então fica meus parabéns. Cumprimentar também Valber, ex-vereador, que estivemos 4 anos aqui juntos, numa luta em prol do nosso povo. Cumprimentar também o Guto, presidente da Adjore, cumprimentando o Guto e sendo a todos os jornalistas. Cumprimentar também Vinícius, presidente da CDL. Cumprimentar João, presidente do SINFA, e eu estendo a todos os sindicalizados, os diretores. Cumprimentar, em nome dos professores, que eu chamo carinhosamente de macaca. Enfim, todos os presentes. E também, de forma hoje especial, os universitários e os técnicos. Porque já foi falado aqui, hoje votaremos daqui um pouco um projeto que nós chamaremos de democracia, porque foi uma construção coletiva, uma construção que envolveu tanto o executivo quanto nós do legislativo. E ressaltando o legislativo, quero parabenizar pela condução, pela expertise, pela maturidade, o nosso presidente dessa casa, que sabiamente viu lá o seu planejamento, o planejamento desta casa, que nós devolveremos 500 mil em prol desta matéria que nós julgamos extremamente importante e salutar, que é o estudo dos nossos jovens. Então, por isso, presidente, eu parabenizo o senhor e a todos os pares que se envolveu nesta luta, porque nós chamamos este momento, conforme foi falado aqui, um momento histórico, um momento muito importante para a política municipal. E esperamos, presidente, que os próximos projetos, principalmente aqueles polêmicos, que sejam também uma construção coletiva, envolvendo servidor, envolvendo sindicato, o povo de forma geral. Voltarei neste assunto dos universitários, mas antes eu preciso falar de algo que tem nos preocupado, que é em relação, já foi falado aqui pelo vereador José Maria, em relação à nossa iluminação pública. Hoje nós recebemos várias mensagens porque nossa cidade está apagada. Então, pedimos ao secretário de infraestrutura para que dê uma solução nessa situação o quanto antes. Porque sabemos da dificuldade que o município passa, mas nós temos um relatório que esse relatório vai desmentir alguns números que foram abordados anteriormente. Eu dou uma parte, por favor. Fica à vontade, vereador. Já que Vossa Excelência falou do relatório de gestão, eu hoje passei alguns minutos da tarde estudando e lendo o relatório de gestão referente ao primeiro semestre
de 2017. E aí eu gostaria de fazer um pedido ao presidente, já que foi anunciado há pouco aqui, que o Renato Lorenzini deixou de ser o líder de governo, para que articule uma reunião com a Secretaria de Fazenda para que nós possamos sanar todas as dúvidas com relação a esse relatório de gestão publicado no Diário da Munes, referente ao primeiro semestre. Por que isso, presidente? Aqui consta no primeiro semestre que o município tinha em caixa bruto, 25 milhões de reais. Ou seja, foi publicado no Diário Oficial de que o município fechou o primeiro semestre com 25 milhões de reais em caixa. Então, o discurso que não tem dinheiro, me desculpe. Ou nós estamos dando errado, ou estão nos enganando. Eu quero acreditar que eu estou lendo errado. E aí eu gostaria que Vossa Excelência pudesse estar articulando uma reunião com a Secretaria de Fazenda para que nós possamos sanar essa e outras dúvidas também que surgiu na discussão desse relatório. Obrigado. Pois bem, voltando em relação ao transporte técnico e universitário, eu confesso, nós votaremos daqui a pouco, eu posso manifestar para vocês aqui que votarei favoravelmente a essa lei, até porque entendemos que é uma atitude paliativa, segundo foi falado, a comissão concordou que até o final do ano. Só que este vereador tem algumas preocupações e eu gostaria de externá-las. Primeiro, que o projeto de lei 19, ele foi dado a entrada na semana passada, no dia 28, juntamente com o projeto de lei número 18, no dia 28, nós votaremos hoje, dada a necessidade e a urgência do assunto. Então, votaremos os dois, porque se votarmos apenas o auxílio ao técnico e ao universitário, esse projeto vai ser capenga, porque tem que se criar uma dotação especial. Então, nós votaremos os dois hoje, daqui a pouco. Quando eu falei da preocupação, é devido ao fato de que, numa reunião, foi apresentado para a gente que haviam 600 universitários. Posteriormente, falaram em número de 700, e nós temos uma informação de 915, informação oficial. Sendo assim, qual é o número exato? Quando eu falo de preocupação, se não chegou-se a um denominador de um quantitativo, a minha preocupação, porque é dinheiro público. Como é que vai ficar esse controle? Como é que vai ficar essa gestão? Porque é algo preocupante. Nós colocaremos nas mãos de jovens, claro, tem adultos, mas dinheiro público. Então, este vereador tem uma preocupação em relação a isso. E eu levantei essa preocupação com a secretária de Educação, com a secretária de Governo, com o procurador-geral do município. Vou votar favorável. Agora, temos que pensar no controle, para amanhã depois não sair no jornal uma matéria negativa. É a única preocupação que eu tenho. Então, nós devemos, a comissão, ela tem que orientar muito bem as pessoas que vão pegar esse dinheiro, que vão utilizar, que utilize de forma, realmente, com a finalidade do transporte, porque ali, no primeiro artigo, fala que é custeio do transporte. Então, essa situação eu falo aqui para que nós possamos refletir e para que vocês, usuários, usem de forma responsável. São as minhas palavras e boa noite. Obrigado, vereador professor Robinho. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Beto Calimã. Senhor presidente, cumprimentando a Vossa Excelência, cumprimento meus pares vereadores, cumprimento o vereador Valbe,
Pelo jeito, está querendo retornar essa casa de leis, né, Valber? Cumprimentando o vereador Valber, cumprimento a todos. Senhor presidente, investir em educação e qualificação é investir no futuro dos nossos cidadãos. Só podemos vencer esse desafio no mundo globalizado, preparando e dando condições para os nossos estudantes, os nossos universitários, através da educação. É isso que nós temos que fazer. Sem educação, sem o conhecimento, nada existiria nesse mundo. Tudo seria copiado, mas com a educação, com o conhecimento, eu creio que o homem renova sempre. Senhores, na última quarta-feira, esteve aqui presente no nosso município, ao meu convite, já tinha agendado, juntamente com o deputado estadual Teodorico Ferraz, a deputada federal Norma Iúbio, Valber Salarino. Com uma agenda positiva para nós. Foi um encontro no Centro dos Idosos. Com a presença do vereador professor Robinho e o prefeito Fábio Spetri e outros servidores municipais e representantes dos vereadores dessa Casa de Lei. O prefeito Fábio Spetri, em seu pronunciamento, citou a nossa agenda positiva em busca de recursos de forma de vencermos a crise em nosso município. Eu fico estarrecido quando eu vejo tanto anúncio de derrota para a nossa Anchieta. E não é assim, senhoras e senhores. Anchieta é uma cidade linda, de um povo trabalhador. Nós não queremos emprego, não. Nós queremos trabalho, serviço. Sem o trabalho, sem o serviço, nada se constrói. E nós, Tasso Brunoro, como representante do povo, Serginho, nós temos que alavancar empresas para o nosso município. Porque nós somos seres capazes de conseguirmos isso. Agora, ficar certas pessoas no ouvido do prefeito com agenda negativa. Prefeito, Anchieta está morrendo, a prefeitura vai quebrar. Prefeito, vamos trocar, cortar o vale refeição do servidor. Prefeito, vamos cortar o transporte do universitário. E ficam tagarelando. Eles vendem Anchieta aí para fora, para outros estados, até mesmo, eu acho, fora do país, como um carro de lataria velha. Um carro com motor fundido. Um carro cheio de ferrugem. E com isso, estão vendendo o bem maior que nós temos. São os servidores públicos, que são o esteio, o alicerce do nosso município. Eu perguntei, numa agenda que tivemos, com um servidor comissionado, de um escalão mais elevado, e perguntei para ele: você está reclamando de tanta dificuldade? Quando você está caminhando, você encontra uma pedra enorme no seu caminho, o que você faz? Ela olhou para mim e falou: eu removo essa pedra. Lê de engano, senhoras e senhores.
A pedra não deve ser movida, não. A pedra deve ser usada para construir um alicerce e uma coluna para edificar um alto prédio. É isso que nós temos que fazer. Se a pedra é a crise, nós temos que usar de recursos, de formatações diferentes para podermos superar essa crise. E vou mandar aqui um recado para o prefeito. Jacaré que acompanha cobra é comida de serpente. Não adianta... Não adianta ficar ouvindo as cobras que estão ao seu redor, não. Pegue essas cobras e coloca para trabalhar, para trazer o progresso e o desenvolvimento para o nosso município. Porque Anchieta, Valber Salarini, nesses 6 meses de governo, já foram arrecadados 120 milhões. Então, não caiu tanto assim. Vamos esperar os dados acontecerem. Enquanto vai acontecer, a baixa da arrecadação, nós vamos diversificando. Eu fiz um pedido para a Norma Iubi de trazer emenda para nós construirmos um mercado municipal, uma mini-SEASA. Olha como seria importante esse mercado municipal, essa mini-SEASA. Porque Anchieta tem logística, Anchieta tem condições. Nós iríamos fomentar o município e a região. E nós poderíamos fazer distribuição desses produtos rurais que são levados para a SEASA. Eu li recentemente no jornal, essa semana, Luciana Máximo, que a SEASA vai sair daquele local. O prefeito de Cariacica vai levar a SEASA para o contorno, próxima à serra, divisa com a serra. Olha a logística que nós teremos aqui. Os nossos produtores rurais poderiam trazer esses produtos aqui. Olha quantos empregos nós iríamos ter em Anchieta, Valber Salarini. Nós somos viúvos da Samarco. Enquanto a Samarco não vem, vamos diversificar. Vamos procurar recursos para fazer essa tão sonhada orla. Com isso, os turistas vão vir, Luciana. Uma orla linda, maravilhosa. Não pensar em derrubar quiosque, mas diversificar. Vou falar uma coisa para os senhores. Só o trabalho vence. Uma boa noite a todos. Obrigado, vereador Beto Calimã. Não havendo mais oradores inscritos para fazer uso da tribuna, passamos então para a ordem do dia. Solicito ao senhor secretário que faça chamada dos senhores vereadores. Vereador Richard Costa. Presente. Vereador José Maria Simões. Presente. Vereador Clébio de Oliveira. Presente. Vereador Beto Calimã. Vereador Robson Matos. Presente. Vereadora Terezinha Mesadre. Presente. Vereador Renato Lorenzini. Presente. Vereador Alexandre Assad. Presente. Vereador Serginho Jesus. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Presente. Vereador Tarso Brunoro. Presente. Solicito a senhora secretária que faça leitura dos projetos constantes da ordem do dia, que conste em ata que está sendo retirado da ordem do dia o projeto número 19 de 2017, de autoria do vereador Tarso Brunoro, a meu pedido. Projetos em primeira discussão. Projeto de lei número 12/2017, que dispõe sobre a concessão de benefícios eventuais e emergenciais no âmbito da Política Municipal de Assistência Social do município de Anchieta. O projeto é de autoria do Poder Executivo. Também em primeira discussão, projeto de resolução número 6/2017, que dispõe sobre a outorga de homenagem a alunos do Ensino Fundamental 2 da Rede Municipal. O projeto é de autoria do vereador José Maria Simões Brandão. Em primeira discussão ainda, projeto de lei complementar número 2... Perdão. É o projeto de lei complementar substitutivo número 3 de 2017, que substitui o projeto de lei complementar número 02/2017, que dispõe sobre a alteração no texto da lei complementar municipal número 26/2012 e lei municipal número 566/2012. O projeto é de autoria do Poder Executivo.
Também a proposta de emenda à lei orgânica. Também é um projeto substitutivo à proposta de emenda à lei orgânica número 2/2017, que altera o artigo 163 da lei orgânica municipal, estabelecendo princípios para uma política de recursos hídricos municipal. O projeto é de autoria do vereador Tássio Ernesto Franco Brunoro, também foi assinado pelos vereadores Alexandre Assad, Giovanni Meneghelli e Beto Calimã. Esses encontram-se em primeira discussão. Então, em primeira discussão, projeto de lei número 12/2017, de autoria do Poder Executivo. Projeto de resolução número 6/2017, de autoria do vereador Zé Maria. Projeto de lei complementar substitutivo número 3/2017, de autoria do Poder Executivo. E projeto substitutivo à proposta de emenda da lei orgânica número 2/2017, de autoria do vereador Tássio Brunoro, assinado por Alexandre Assad, Giovanni Meneghelli e Beto Calimã. Está franqueada, então, a palavra aos vereadores que desejarem se manifestar acerca desses projetos. Não havendo manifestação, passaremos, então, aos projetos em votação. Em votação, o projeto de lei número 36/2017, que institui o Dia Municipal do Ciclista, no âmbito do município de Anchieta, a ser comemorado no dia 1º de setembro e da outras providências. O projeto é de autoria do vereador Alexandre Assad, mas tem uma emenda também de autoria do próprio vereador, uma emenda modificativa, que diz: fica alterados os artigos 1º do projeto de lei número 36, de 24 de maio de 2017, com a sua justificativa, com a seguinte redação: o artigo 1º do referido projeto de lei fica alterado. Artigo 1º. Fica instituído no âmbito do município de Anchieta o Dia Municipal do Ciclista, a ser comemorado anualmente no dia 17 de novembro. E o projeto foi assinado pelo vereador Alexandre e já está com os pareceres favoráveis às comissões. Então, em votação, a emenda modificativa de autoria do vereador Alexandre Assad ao projeto de lei de sua autoria número 36/2017. Como vota o vereador professor Robinho? Favorável, senhor presidente. Como vota a vereadora Terezinha Mesadre? Favorável. Como vota o vereador Renato Lorenzini? Favorável. Como vota o vereador Alexandre Assad? Só para justificar, presidente, como sou proponente de projeto, a alteração de data se dá porque, como disse, a nossa ideia é, nessa data, a gente está promovendo um evento de 3 dias no fim de semana, um evento que já está sendo trabalhado junto com as associações de ciclismo, nativos, o Vinícius está aqui presente, e a coisa está caminhando bem. A gente vai precisar aí do apoio do comércio, do trade turístico, mas a ideia é justamente consagrar essa data para que todo ano esse evento aconteça e a gente possa, nesse fim de semana, estar trazendo turistas para gastarem aqui dentro do município de Anchieta, dentro da temática da bicicleta que hoje está tão em alta em voga. Meu voto é favorável. Como voto o vereador Richard Costa? Pela aprovação. Como voto o vereador Zé Maria? Favorável, professor. Como voto o vereador Kleber Pombo? Favorável. Como voto o vereador Beto Calimã? Favorável. Como voto o vereador Serginho? Favorável. Como voto o vereador Giovanni Meneghelli? Favorável. Em votação agora, projeto aprovado, emenda aprovada. E em votação agora o projeto de lei número 36/2017, de autoria do vereador Alexandre Assad, juntamente com a emenda modificativa agora aprovada. Como vota o vereador professor Robinho? Favorável, senhor presidente. Como vota a vereadora Terezinha Mesadre? Favorável. Como vota o vereador Renato Lorenzini? Favorável. Como vota o vereador Alexandre Assad? Favorável. Como vota o vereador Richard Costa? Pela aprovação. Como vota o vereador Zé Maria? Favorável. Como vota o vereador Kleber Pombo? Favorável. Como vota o vereador Beto Calimã? Favorável. Como vota o vereador Serginho? Favorável. Como vota o vereador Giovanni Meneghelli? Favorável. Projeto aprovado com redação final. Também em votação, projeto de lei número 19/2017, que autoriza a concessão de auxílio financeiro à pessoa física com o objetivo de atender a habilitação dos estudantes em curso técnico, profissional e superior. O projeto é de autoria do Poder Executivo, precisa dos pareceres da Comissão de Justiça, Finanças, Infraestrutura e Serviço Público, mas tem uma emenda aditiva de autoria da Comissão de Infraestrutura e Serviços Públicos, que diz: acrescenta parágrafo único ao artigo 5º, que passa a ter a seguinte redação. Parágrafo único.
Para se proceder o cancelamento do auxílio concedido, o município deverá comunicar os interessados com antecedência mínima de 5 meses dos prazos elencados no artigo 4º e seus incisos. Antes de procedermos, então, à votação do projeto, solicito o parecer da Comissão de Legislação, Constituição e Justiça. Como voto... Pois não, vereador? Vereador relator, Renato Lorenzini, para o seu parecer. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, após a nossa análise, esta comissão chegou à conclusão que o mesmo é legal e constitucional, não havendo qualquer impedimento da presente propositura, primeiro por ser constitucional em seu aspecto formal, através de projeto de lei, obedecendo a todas as formalidades legais e, em especial, quanto à iniciativa, que é do Poder Executivo. E, segundo, quanto ao aspecto material, tendo que o conteúdo é adequado e proporcional para produzir seus efeitos jurídicos. Então, o voto desse relator, o parecer da comissão, é favorável ao regular processo de tramitação do projeto de lei. Então, somos favoráveis, presidente. Como que vota a vereadora presidente em relação ao parecer? Terezinha Mesado? Favorável, senhor presidente. E como que vota o vereador membro Beto Calimã? Pela aprovação, senhor presidente. Parecer favorável, então, da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Solicito também o parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Com a palavra, o vereador relator Serginho. Favorável. Como que vota o vereador-presidente da comissão, Richard Costa? Pela aprovação. Vereador-membro Kleber Pombo? Pela aprovação. Parecer favorável, então, da Comissão de Finanças e Orçamento. Solicito o parecer da Comissão de Infraestrutura e Serviços Públicos. Com a palavra, o vereador-relator, professor Robinho. Senhor presidente, entendendo que esse projeto de lei ele é constitucional e visa adequar e dar uma garantia aos nossos universitários e técnicos, esse relator vota favorável. Como que vota o vereador-presidente da comissão, Renato Lorenzini? Acompanho o voto do relator, sou favorável. Como que vota o vereador-membro da comissão, Giovanni Meneghelli? Acompanho o voto do relator. Parecer favorável, então, também da Comissão de Infraestrutura e Serviços Públicos. Com os pareceres favoráveis das comissões, vamos votar agora, então, a emenda aditiva de autoria da Comissão de Infraestrutura e Serviços Públicos ao Projeto de Lei nº 19 de 2017. Como vota o vereador professor Robinho? Favorável, senhor presidente. Como vota a vereadora Terezinha Mesadre? Favorável. Como vota o vereador Renato Lorenzini? Favorável. Como vota o vereador Alexandre Assad? Favorável. Como vota o vereador Richard Costa? Pela aprovação. Como vota o vereador Zé Maria? Senhor presidente, público em geral, meu voto é favorável, mas gostaria, antes de proclamar meu voto, pedir encarecidamente a todos os universitários que use o ônibus, para que os seus colegas não fique prejudicado. Use o ônibus. Meu voto é favorável. Como que vota o vereador Kleber Pombo? Favorável, senhor presidente. Como que vota o vereador Beto Calimã? Favorável. Como vota o vereador Serginho? Favorável. Como vota o vereador Giovanni Meneghelli? Favorável. Emenda aditiva aprovada. Em votação agora, então, o projeto de lei número 19/2017, de autoria do Poder Executivo, juntamente com a sua emenda aditiva. Como vota o vereador professor Robinho? Favorável, senhor presidente. Como vota a vereadora Terezinha Mesadre? Favorável. Como vota o vereador Renato Lorenzini? Favorável. Como vota o vereador Alexandre Assad? Favorável. Como vota o vereador Richard Costa? Pela aprovação. Como vota o vereador Zé Maria? Favorável, presidente. Como vota o vereador Kleber Pombo? Senhor presidente, favorável. Como vota o vereador Beto Calimã? Favorável. Como vota o vereador Serginho? Favorável. Como vota o vereador Giovanni Meneghelli? Presidente, eu gostaria só de, antes de proferir meu voto, ressaltar a todos os universitários aqui presentes que hoje estão vencendo uma batalha, mas a guerra ainda continua. A emenda feita ao projeto de lei deixa bem claro isso. A preocupação que nós temos
disso se reduzir ou vir a acabar. Então, é necessário que vocês, universitários, continuem debatendo, continuem discutindo com o Poder Legislativo, o Poder Executivo, a manutenção desse transporte. Nós sabemos que isso é mais que primordial, que vocês, universitários, através da comissão, possam continuar o debate, para que 2018, 2019 e os anos seguintes, nós possamos fazer aquilo que é o sonho de todos vocês, garantir na lei orgânica o transporte universitário. Meu voto é favorável. Então, o projeto de lei número 19/2017, de autoria do Poder Executivo, que autoriza a concessão de auxílio financeiro à pessoa física, com o objetivo de atender a habilitação dos estudantes em curso técnico e profissional e superior, juntamente com a sua emenda aditiva, aprovado. Com redação final. Também em votação, projeto de lei número 18/2017, que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial para inclusão do elemento de despesa outros auxílios financeiros à pessoa física, no orçamento 2017. O projeto é de autoria do Poder Executivo, mas necessita do parecer da Comissão de Justiça e Finanças. Solicito, então, o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e redação final, com a palavra o vereador relator Renato Lorenzini. Senhores vereadores, esse projeto é um projeto, o 18 é que vai custear esse projeto que nós acabamos de aprovar e que vai virar lei. Então, como o município não dispunha de esse auxílio, então, para ter esse auxílio, precisa ter uma rubrica especial lá no orçamento do município. Então, analisando todo o processo, também aqui não tendo vício de iniciativa, o projeto é constitucional e meu voto, o parecer dessa comissão, desse relator, é favorável ao regular processo de tramitação do projeto 18/2017. Como que vota a vereadora presidente da comissão, Terezinha Mesadri? Pela aprovação, presidente. Vereador membro Beto Calimã. Favorável, senhor presidente. Parecer, então, favorável da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Solicito também o parecer da Comissão de Finanças e Orçamento, com a palavra o vereador relator Serginho. Por se tratar de uma matéria orçamentária e é de iniciativa do Executivo, sou favorável. Como que vota o vereador presidente da comissão, Richard Costa? Acompanho o relator, favorável. Como que vota o vereador membro da comissão, Kleber Pombo? Favorável, senhor presidente. Parecer favorável, então, também da Comissão de Finanças e Orçamento. Então, agora em votação, o projeto de lei número 18/2017, de autoria do Poder Executivo, com os pareceres favoráveis das comissões. Como vota o vereador professor Robinho? Senhor presidente, antes de proferir meu voto, só gostaria de justificá-lo de que esse projeto é tão importante quanto o 19. E a fim de garantir de que o dinheiro seja repassado aos universitários, foi consenso dos vereadores de votar em regime de urgência, porque um projeto desse, o vereador Valves sabe, ficaria nessa casa 40, 45 dias. Entrou na semana passada e estamos votando hoje para garantir que esse dinheiro esteja na conta de vocês no dia 10, subsequente ao mês que concedeu o auxílio. Então, esse vereador vota favorável, senhor presidente. Como que vota a vereadora Terezinha Mesadri? Favorável, presidente. Como que vota o vereador Renato Lorenzini? Favorável. Como que vota o vereador Alexandre Assad? Meu voto é para com aqueles que serão nosso futuro, aqueles que estarão aí um dia à frente de todas as funções no município de Anchieta e, para isso, precisam estar qualificados. Estudantes, a vitória é de vocês. Meu voto é favorável. Como que vota o vereador Richard Costa? Pela aprovação. Como que vota o vereador Zé Maria? Favorável.
Como que vota o vereador Kleber Pombo? Favorável, senhor presidente. Como que vota o vereador Beto Calimã? Senhor presidente, eu quero falar para os universitários que esses aplausos são para vocês, porque vocês usaram da democracia para reivindicar os seus direitos. Vocês são os representantes dessa nação. Obrigado a vocês, meu voto é favorável. Como que vota o vereador Serginho? Favorável. Como que vota o vereador Giovanni Meneghelli? Presidente, só afirmar para os universitários e os técnicos, estudantes, universitários, estudantes, curso técnico presente, de que amanhã vocês podem procurar o prefeito municipal e o seu governo depois do almoço, que a lei já vai estar lá, aprovada por esta casa. Eu voto favorável. Projeto, então, aprovado. E eu também gostaria aqui de agradecer aos estudantes pela confiança nesses vereadores, pelo diálogo que conseguimos estabelecer, aí na figura dos integrantes da comissão. A gente agradece, né? Foi um projeto que foi construído a várias mãos, alguns acompanhando, né? Outros mais de frente, o pessoal da comissão, e quero, inclusive, parabenizar vocês por terem se enganjado num problema coletivo, não é isso? Não foi um problema individual que os colegas vieram discutir. Então, a gente agradece a confiança e parabeniza também a todos vocês pelo envolvimento e pela vitória que todos nós tivemos hoje. E não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada a presente sessão, convidando a todos para a próxima. Boa noite.